Quem é você? Eu sou a lixeira. Lixeira? É. Acabei de conhecer você, lixeira. É. Quem é você? Eu sou o Mouse. Ah, então tudo bem, né? Tem um negócio ali escrito. Sabe aquele negócio ali de Windows? Ah, não. Me mostra. Esse aqui, ó. Tá bom. Computador, ai não, não sei se eu clico aqui. Ah, eu vou clicar. Cadê aquela tela? Lixeira, que bom te ver de novo. Tudo bem. Tá, só vem aqui. Que é isso? Que pasta é essa? Pera. Que é isso aqui? Mamão? Não sei o que é isso. Ai! Que? Eu, a mão! Machucar! Tá bom, tá, vou parar de machucar. Tá. Tchau, tchau. O que eu faço? Que é isso? Que é isso? Que o quê? Que Windows é esse? Oh, peraí. Windows 7, mas eu quero voltar para o Windows Vista. Eu quero. Quero voltar para o Windows 7. Deixa eu voltar para o Windows Vista. Deixa. Peraí. Que é esse botão aqui faz? Escrito Stunt Dower? Apertar para ver. Em 3, 2, 1. Aqui. Oi, mudei. Eu mudei de cenário outra vez. Oi, lixeira. Oi, tudo bem? Que é você? Meu nome é Mouse, eu já expliquei. Não, você não me explicou, não. Como assim? Você é novo por aqui? Eu sou novo por aqui. Ai, tudo bem. Isso. Que é isso que eu acabei de criar? Peraí. Eu botei uma pasta no meio do nada. Sumiu. Ah. Que é esse start? Ah, tá, a mesma coisa. Eu não sei que. Peraí, que? Quanta coisa. Peraí.
Só porque nesse negócio de pente, o que, que é isso? Posso pintar? Pintar, posso pintar. Peraí, eu vou escolher a cor verde e pintar. Pera, e se eu clicar pra sair? Teste, porque tem um X aqui, eu não sei o que vai acontecer. Se eu clicar aqui nesse X. Ai meu Deus, espero que eu não seja teletransportado pra outro Windows, já cansei. É sério, já cansei. Se acontecer isso mais uma vez, ai, eu desisto de ficar teletransportando. Vou dormir, isso que eu vou fazer. Então, vou apertar aqui agora. Não aconteceu nada, ainda bem. Tá, mas... O que é esse botão? Que botão é esse? Parece um botão de perigo. Como assim, um botão de perigo? Tá estranho isso aqui. Muito estranho esse botão de perigo. Eu vou clicar nesse botão de perigo. Mas se acontecer outra coisa... Daí eu vou embora aqui. Eu vou embora. Vou clicar aqui em 3x1. Eu criei. Que é isso? Ah, não. Fui teletransportado de novo. Tudo bem. Ai, pera. Aonde que eu tô? Peraí. Onde que eu tô? Lixeira. Minha amiga lixeira. Ai. Quem? Eu me lembro de você, lixeira. Você me lembra? Sim, eu lembro de você. Você lembra? Eu acho que sim. Sim, eu lembro de você. Eu também. Então o que a gente faz aqui? A gente tá... Não sei. Mas vamos ficar aqui. Não, eu tenho que sair daqui. Meu lugar lá... Meu lar é lá no Windows Vista. Ah, tem tchur. Mas não tem jeito de sair daqui, não. Não tem. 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 Uma hora e meia depois. O que eu faço aqui? Ai, eu abro uma pasta aqui agora. O que eu faço nessa pasta? O que eu faço aqui? Tô uma hora e meia aqui procurando o que eu faço, mas e nada. Que botão? Ai, de novo aquele botão? Não. Que botão? Não, não vou clicar. Mas que é isso? Meu computador. Que é isso? Não dá pra clicar. Eu tô preso aqui pra sempre. A lixeira falou que ia fazer o número 2. Ela foi fazer o número 2 agora. E... Ai, que eu faço isso aqui. Sem nada. Sem ninguém. Sem nada. Corra. Será que eu tenho que correr pra poder, tipo, voltar pro Windows Vista? Será? Deixa eu ver. Eu vou clicar nesse tal negocinho aqui e ver o que vai acontecer. 1, 2 e 3. E...
Eu tô. Tô. Cadê os negócios aqui embaixo que eu tava aqui? Eu não sei onde que eu tava. Onde que eu tô? Lixeira, você de volta? Deixa eu bater aqui na porta. Tá, tá, tá. Alguém aí? Lixeira? E você? Oi. Alguma coisa aqui. Pera. Que são essas coisas? Gente. Que é isso? Oh, ai, ai, pera, o que eu faço? Pera aí, o que esse botão faz? Esse botão aqui, pera. Aí foi, ai, vocês sabem o que, que eu faço com essa pasta aqui? Ninguém? Não, ninguém. O que, que eu faço? Peraí. Fechar. Ai, fechei. Não, nada, ainda bem. Eu não fui aqui ainda. O que, que é isso? Não tem aquela coisa aqui. Ah, um negócio aqui de run. Não vou clicar no negócio de volta. O que, que são essas coisas? Aqui. Eu. Que coisa bizarra. Quanta coisa tem aqui. Eu vou testar isso. Disco. Que isso? Faz? O que eu faço com isso? Vou clicar aqui. Oh, tem um ok e um cancelar. O que eu faço? Abriu outra pastinha aqui. Ó. Shop. Mas se eu clicar em ok, vai acontecer o quê? Eu vou morrer ou sumir daqui? Ou vou pra outro Windows? Sei lá. Não sei. Mas vou tentar descobrir o que, que eu faço com isso aqui. Né? Eu vou tentar descobrir isso. Como eu clico aqui? O que vai acontecer aqui, se eu clicar aqui? Ei, vocês aí, alguém sabe? O que vai acontecer se eu clicar em ok? Ninguém de volta respondeu. Então vou ter que clicar pra ver o que, que acontece aqui. Pra descobrir o que, que acontece. Meu Deus. Eu não sei o que eu tô fazendo aqui. Eu não sei. Mas vou ter que encarar. Ok. Aqui. Porque entrei.